Oi gente, tudo bem? Sou eu de novo, Pedro, trazendo pra vocês mais um vídeo de unboxing de um presente que eu ganhei da minha tia. E eu não sei direito o que é que tem aqui dentro e eu vou abrir junto com vocês agora, certo? Então eu vou aqui abaixar a câmera e a gente vai abrir junto, que eu peguei aqui uma tesoura pra gente abrir esse pacote, tá bom? Então vamos lá. Pronto, eu retornei aqui, eu não sei se tá bom o ângulo pra vocês verem. Então eu vou estar abrindo aqui o pacote. Vamos lá. Aqui é a tesoura. E que coisinha. Bom, eu escolhi esse formato de vídeo para gravar com vocês, porque eu achei que ficaria melhor o vídeo do unboxing, que é justamente o que eu tô fazendo aqui com vocês. Por isso que eu escolhi esse formato, mas eu vou continuar fazendo aquele formato anterior em que eu ficava num cenário, que é o que tá aqui na minha frente, na minha estante de coisa, de livros, bonequinhos, etc, tá bom? Então não se preocupem com isso. E mais uma vez, me desculpem por não estar fazendo vídeo de acordo com a programação, mas é porque tá muito corrido, com a questão das minhas inscritas. Vocês estão ouvindo que eu tô cortando, né? Espero que sim. Eu vou até gravar vídeos depois falando sobre como é a vida de um escritor. E eu não quero me gabar nem nada, mas não é tão simples assim não. Só dando uma prévia de mais ou menos como é. Vocês vão gostar bastante dessa série que eu vou fazer. Vai ser uma série de vídeos, eu vou continuar fazendo. E que eu vou contar como é a vida de um escritor, o corre-corre. Se vocês estiverem escutando alguma coisa, é minha avó que tá cantando aqui. Não é muito agradável de se ouvir, não. Meu Deus, que coisa complicada. Ou sou eu que sou complicada pra abrir as coisas? Nunca vi. Pessoa mais lesada. Ah, pronto. Aqui, ó. Puxa, simples. Tcharam! Abriu. Pronto, vou deixar aqui. E agora, mais uma caixa pra abrir, oh meu Deus. Vamos lá. Como é que eu vou abrir isso? Aê, a inteligência da pessoa. Gente, a câmera tinha caído, por isso que eu fiz esse pequeno corte, mas eu não continuei a cortar o pacote não. Bom, como eu tava falando, a inteligência da pessoa permitiu que cortasse assim, ó, enfiando a tesoura aqui dentro para cortar esse plásticozinho que tá lacrando. Então vamos lá. Pronto. Acho que agora dá, hein? Ai, meu nariz. Poxa, doeu. Pronto. Vamos ver o que tem aqui dentro. Então vamos lá. Abre coisa. Ai. Ai. Corta. Pronto. O que é isso? O que é isso?
Olha, pelo menos já tá aberto aqui, ó. Vou puxar. Tá aberto dos dois lados. Então eu vou empurrar aqui. Ainda vem com um plásticozinho bolha pra você ficar estourando. Pra você, quando estiver estressado. Puxar aqui. Então é um LED Reading Light. Olha, gente, o que é? É uma lanterninha para leitura. Uau! Vou abrir. Porcaria! Tem que abrir isto. Ai, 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 meu dedo. Abriu. Pronto. E agora a gente puxa. E caiu no chão ali. Ah, não tem problema não. Eu vou apanhar depois. Ai, que lindo. E é reclinável, fininho, do jeito que eu sonhei. Adorei, adorei. Muito obrigado, minha tia Elisete Costa. E ao meu tio Anderson, Carlos Anderson, para vocês terem comprado isso para mim. Eu realmente não esperava que fosse perfeito do jeito que eu sonhei. Eu já tinha comentado com vocês que eu tava querendo isso aqui e tal, mas eu não sabia ao certo o que tinha dentro do pacote, ou pelo menos não me toquei. Mas muito obrigada mesmo. Bom, voltando, vou tirar isso aqui, que é a proteçãozinha dele, plástico bolha. E vou deixar junto com aquele outro plástico bolha que tava aqui. Bom, como vocês podem ver, tá aqui a lanterninha. Agora vamos ver como é que ela funciona. Vou tirar esse plásticozinho aqui. Olha. Olha. Ela tem um botãozinho aqui, ó. A questão é, como que eu vou fazer para recarregar quando essas pilhas falharem? Deixa eu ver aqui. Ah, tá aqui, ó. Eu não sei direito se vocês estão conseguindo ver, mas essa é a bateria. Se vocês souberem que tipo de bateria é essa daqui, vocês podem colocar aqui nos comentários, por favor? Eu acho que é a bateria de relógio. Acredito que seja a mesma bateria daqueles relógios. Mas, de qualquer forma, eu tô pedindo aí um helpzinho. Peraí, deixa eu encaixar direito. Ixi, Maria. Pronto. Tá perfeito. E agora eu vou aqui pegar meu Kindle e um livro pra gente testar o meu novo brinquedinho neles, tá certo? Então, já volto. Pronto, gente, voltei. Vamos lá. Tá aqui ele. E eu vou testar no livro O Ladrão de Raios. É um livro, não é muito grande, ele é pequenininho, mas eu acredito que deva funcionar em qualquer livro que você for ler. Então vamos lá. Vou abrir aqui uma página e vou testar primeiro nas primeiras páginas. Deixa eu encaixar. Olha, gente, como é que fica. Fica perfeitinho. E você pode posicionar ele assim. E você aperta. E fica claro. Aí você consegue ler no escuro, sem à noite, apagado, as luzes dentro do seu quarto, ou de onde você estiver. Olha, ele tem duas intensidades de luz, ó. Tem essa mais fraquinha
e tem essa mais forte. Bom, aí com isso aqui você pode ler no escuro à noite sem incomodar ninguém, sem gastar a energia da sua casa. Eu simplesmente adorei. Agora vamos testar no meu Kindle. Não, melhor, vamos testar desse outro lado aqui pra ver se ele também encaixa. Então vou encaixar aqui. E não é que encaixa, ó. Ele fica meio arregaçado, mas encaixa. Ele encaixa assim. Aí quando você tiver um livro que tipo tem umas quase 1000 páginas, uma mini bíblia, você diminui mais as folhas para depois encaixar o aparelhinho. Mas ele funciona do mesmo jeito. É excelente. Agora eu vou testar no Kindle. No Kindle deve ser mais prático, por conta que ele não tem essa grossura que um livro tem. Então vamos lá. Deixa eu pegar aqui, que eu já deixei preparado. E tá aqui o Kindle, a coisa mais linda do mundo, meu bebê. Então vamos lá. No Kindle, como eu disse, ele vai ser mais simples. Ou talvez não. Deixa eu ver aqui. Ele foi bastante simples, sim. A gente tira a capinha, sim, pra não pegar a capa também. E pronto. Aí, aqui, ó. Perfeito. E aí você abaixa, inclina e acende a luz. E aí você pode ler no escuro, altas horas, excelente. Gostei muito. Então, ó, é isso. Novamente, isso aqui é uma lanterna de leitura. Vocês, com certeza, depois de ter visto esse vídeo, vão ficar loucos para comprar. Eu recomendo bastante, é excelente para você ler à noite no escuro e tal. E realmente a qualidade do material é muito boa. Sério, confiem, mas peguem. Aí tem. Não tem só essa cor preta, tem. Os que eu vi, pelo menos, os que eu cheguei a ver, foi numa cor branca e numa cor preta. Eu escolhi pegar um preto porque eu vou usar mais no meu Kindle. E o meu Kindle, ele é preto. Aí ia ficar uma coisa assim. Não que eu não seja contra o preto com branco. Mas eu acho que combina mais preto com preto. Então eu não optei por essa cor. E acredito que eles também, quando compraram isso pra mim, imaginaram que eu preferiria o preto. Bom, mas é isso. Eu agora vou ler. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal e me seguir nas redes sociais, tá certo? Bom, até o próximo vídeo. Obrigada!